tudo bem com vocês? Eu vou começar um colorido aqui de uma região que eu já tinha feito com vocês num outro vídeo. Tô dando essa dica só pra gente conseguir terminar esse colorido aqui, tá? Então, o que que eu tô usando hoje são aquarelas, ok? Vocês estão vendo que eu tinha feito esse colorido com o giz pastel Neo Color, como eu demonstrei no vídeo que tá no YouTube. Fiz o acabamento aqui com vocês. Então, eu vou dar mais uma dica hoje, só para encerrar esse colorido com as aquarelas, tá? Então, o que que eu tô usando aqui? Eu fiz a minha um tom de marrom aqui, como vocês estão vendo. Eu peguei as aquarelas aqui que são em tubo, tá? Que eu já tinha nesse godê. Misturei, fiz um tom aqui que vocês sabem que eu vou terminar. E antes de fazer esse acabamento agora aqui com vocês, eu ainda vou deixar essa aquarela. Quando eu falo mais líquida, é que ela tem pouco pigmento e mais água, tá? Que eu não quero uma cor muito escura. Então, eu vou fazer aqui com vocês um tipo de batidinhas aqui que eu vi de uma pessoa que eu acompanho aqui no Instagram também. Isso aqui, gente, é uma bolinha que eu fiz com um plástico filme, tá? Que eu vou utilizar para fazer esse acabamento aqui. Então, por isso eu gosto de usar essa aquarela bem diluída, tá? Esse ao vivo aqui é a primeira vez que eu tô fazendo, então eu ainda não sei como funciona, espero que ajude algumas pessoas aí para terminar uma área maior. Eu fiz também, vou mostrar para vocês essa mesma técnica, se é que pode se chamar de técnica, né? Esse céu aqui, vocês estão vendo? Tá, ele foi todinho aquarelado desse jeito. Tá, com esse outro, essa outra que chama bonequinha, né? Aqui de plástico. Quem não tiver plástico filme, usa plástico comum, plástico bolha, é só pra a aquarela não puxar muito, né? Se a gente usar uma esponja, se a gente usa um pincel, ele não dá essas mesmas batidas, tá? E eu quero deixar essa parte do livro que eu tô terminando aqui, vou fazer com vocês, nesse mesmo acabamento. Tá? Então, o que que eu tinha feito? Como eu já tinha colorido aqui com lápis de cor, algumas áreas eu cobri com a máscara, né, para aquarela, para proteger. E agora eu vou terminar, então, com a minha bonequinha aqui batendo, tá? Sempre eu tô com o meu papelzinho Xuga próximo. E é uma coisa bem simplesinha que eu vou fazer, uma coisa rápida, como eu falei pra vocês, é a primeira vez que eu uso esse ao vivo aqui no Instagram, não sei se funciona, se ajuda alguém, mas vamos lá. Então, vocês estão vendo que eu tinha feito aqui, tá? E vou fazer essas áreas aqui que eu quero deixar aqui do... Olha. Como eu tinha feito esse livrinho aqui, né, mais envelhecido, vocês vejam que eu posso tirar um pouquinho o excesso aqui no meu papel toalha e bater no papel Xuga. Vou deixar realmente umas manchinhas, tá, gente? Esse papel aqui é um papel que tá suportando a água. Eu já conversei com vocês no vídeo que eu fiz no YouTube. Então, eu tô agora terminando, deixando esses manchados aqui, que eu acho que vai ficar um efeito bacana. E se não ficar também, eu tô tentando só dar uma dica aqui pra vocês. Tá, vocês estão vendo que eu tô tirando toda hora o excesso ali. Tá?
tá? Isso aqui fica legal também fazer, como eu mostrei a minha coruja, fazer em fundo de céu, né? Dependendo dos outros tons que usar. E a gente consegue fazer, né, uns acabamentos, sei lá, né? Um negócio mais... É tão difícil a gente ter tanta ideia assim, né? Olha, vocês estão vendo que esse papel aqui, ele não absorve tanto, tá? Então, é exatamente o que eu quero, que eu tinha dado esse acabamento aqui embaixo, olha. Tá, vocês estão vendo, né? Tanto em cima como aqui embaixo, eu tinha feito o uso da aquarela. Essa mesma aquarela aqui, só um pouquinho mais forte. E agora eu quero deixar ele aqui manchado. Vou deixar esses tons. Espero que, olha, foi muita aquarela agora. Então vamos tirar um pouquinho aqui. Isso aqui eu aprendi com... Eu vi aqui no Instagram... Um aquarelista fazendo com essa bonequinha aqui, né, de papel, de plástico, aliás, né, de plástico filme, tá? Tem gente que faz também com pincel, mas eu não quero o mesmo acabamento aqui. Vocês viram no filme que eu fiz do acabamento aqui desse fundo? Que eu usei o Neocolor 2 e usei o Waterbrush com umas batidinhas de dedo, tá? Que ali era outro tipo. Olha, vocês estão vendo que eu não tô me preocupando aqui tanto, porque toda essa região aqui eu já tinha passado a máscara, tá, gente? Então vai ficar, ó, uma coisinha borradinha, manchadinha, simples, mas era isso que eu gostaria de ter feito mesmo, tá? Então, vocês vejam que vai bastante água aqui, mas o legal desse livro é que ele tá suportando, sabe, essa técnica, né, de umidade, né? Não sei se é muito técnica, mas eu vou falar assim porque são regiões que a gente faz úmido, né? Aí a gente consegue fazer algumas áreas esperando secar um pouquinho. Depois, quem conhece a máscara para aquarela sabe que toda essa região que eu apliquei para proteger não vai ser pintada, né? Porque ela impermeabiliza e deixa toda essa região assim protegida. Então, quando eu depois passar o dedo para tirar, aí eu consigo fazer toda essa área aqui, como vocês conseguem ver aqui, tá? Eu vou dar um tempinho só pra secar um pouquinho. Poderia até ter feito menos líquido, né? Vocês estão vendo que eu tô fazendo uma área, porque esse papel aqui é a primeira vez que eu faço isso. Então, eu sei que ele tem uma resistência melhor de chupar, né, a aquarela. Então, eu posso usar outros tons aqui. Ok, gente? Então, é uma coisa bem rapidinha que eu tô trazendo pra vocês verem que a gente consegue fazer com materiais que a gente tem em casa mesmo, tá?
A minha intenção hoje foi só mostrar para vocês como é que eu tô terminando, né, essa capa desse livro aqui. E para eu testar também, viu, gente, esse Instagram aqui, que eu nunca tinha feito essa live. Não sei nem se rola muita coisa legal aqui para mim. Espero que vocês tenham acompanhado aí, que ajude em alguns outros tipos de acabamento, ok? Então agora eu vou terminar aqui. Vocês veem que, por ser plástico, ele não absorve, né, a tinta, então eu consigo trabalhar só de uma, com poucas batidinhas, né? Eu não preciso estar toda hora umedecendo isso aqui. Se fosse uma esponja, já tinha acabado com ela. E como eu fiz esse acabamento, essa impermeabilização com a máscara, vocês veem que dá pra gente se divertir aqui. Numa área grande dá pra fazer numa área que tenha água, que tenha mar, tá? Então a minha dica hoje é só essa, por enquanto. Um beijo, até mais, gente.